Biodança. Antes de começar, eu era um rapaz tímido, tinha medo de falar, acho que eu tinha medo de tudo. Então aí, quando eu comecei, eu fui me descobrindo, fui alçando novos voos, fui vencendo esses medos. E hoje, eu me sinto um rapaz transformado, com uma identidade muito mais forte. Biodança pra mim é um modo de vida. Biodança pra mim é a expansão da capacidade de ser e superação das limitações. Sim. A biodança então é a busca pelo autoconhecimento, a busca pelo encontro com você mesmo, através dos movimentos, não só de dança, mas movimentos de expressão corporal, vivências através da expressão corporal.